eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e com uma certa urgência, galera. É, porque it's back! Está de volta o GC2F pra gente tá pegando veículos do amigo em qualquer lugar do mapa. Tá, galera, então siga o tutorial comigo, não pule o vídeo, vai valer pro PS4, PS5, Xbox... Tá ok? É simples e muito fácil de se fazer. Tá, galera? Então, não pule o vídeo. Olha só, antes já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para as maiores notificações aí do canal. Bom, galera, primeiro requisito, pode estar em qualquer lugar do mapa. Eu já disse, depois, modo de mira diferente. Eu sugiro mira livre assistida, que é o modo de mira menos utilizado por outros jogadores. Já trouxe o meu caminhão para cá, mas pode ser em qualquer lugar do mapa. Você vai precisar só do seu caminhão. Este veículo grátis tem que estar dentro do caminhão e o único requisito para ele é isso aqui, ó. Acesso a veículos, a gente tem que colocar a passageiros. Vou entrar no veículo, o amigo vai entrar junto comigo, vai apertar o option ou start, vou chegar na traseira, vou colocar a setinha da direita, o amigo será expulso, ele volta pro veículo, tá, galera? Ele volta, eu vou me afastar agora um pouco, não muito longe, porque tem que dar a opção de entrar com amigos próximos. Olha só, o hotfix foi aqui, tá, galera? Então presta atenção aí o que, que tem que ser feito. Assim que a gente subir na bolinha, vai dar uma tarja preta, galera. Exatamente, olha só. Essa tarja preta aqui, a gente tem que confirmar com o X em cima dessa tarja preta, ok? Vamos lá, olha só. Opa, passou um carro ali, não tem problema. Olha só, tarja preta, confirmo. E na tela preta, seta para baixo e confirma com X ou com A, tá, galera? Seta para baixo e confirma com X ou A. Agora é hora da gente procurar qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Então vamos lá, vamos se juntar aqui a qualquer jogador. Vou confirmar o primeiro, cancelar o segundo. A gente vai desbugar aqui. Ok? E agora a gente entra no veículo que o amigo vai nos passar. Talvez o amigo pode ser puxado para dentro do caminhão, então ele sai do caminhão, tá, galera? E a gente agora vai se afastar com o carro do amigo daquela localidade ali. Em poucos segundos, galera, insano, muito top, é o novo workaround. Exatamente, olha só, bam! Galera, tela preta e já vamos aparecer dentro do caminhão, com o veículo do amigo, ok? Insano, é o primeiro workaround aí, né? Talvez tenhamos novas possibilidades, mas já tá melhorando por enquanto. Tá bom, galera? Vim correndo trazer pra vocês aí este novo método, enfim, vamos lá e ver o que é que vai dar, ok? Então, galera, tá aí, o amigo não perde o veículo, como sempre, ok? Pra fazer de novo, galera, tem que trocar de sessão, tá? Tem que ir lá trocar personagem e repetir, porque não dá pra fazer massivo, tá bom? Like no vídeo é a única coisa que eu peço pra vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora.
E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.